Ei. Tem que ir contra de volta. Ei, menina. Ei, menina. Ó, peru. Olha os peru. Acho que eu nunca vi um deles. Olha o ganso, que lá é bravo, Kemi. Ei! Vem aqui. Ei! Ei! Vem cá, garoto. Vem cá, garoto. É um daqui, né? Peru? Por que você tá bravo? Por que você tá bravo?